aí, galera, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Segunda-feira hoje, viu? Dia de recomeço. Toda segunda-feira eu sempre falo, né? Onde os normais aí, a galera que tem trabalho em administração, a galera que trabalha em escritório, a galera que trabalha no horário administrativo, né? São segunda, sexta, no sabadão, é folga, sábado, domingo, folga mais do que merecida a todos. Né? Que Deus abençoe a vida de cada um, né? A cada um que trabalha na sua profissão, amado, cada um ama a sua profissão do jeito que gosta, respeita a todos. A gente fala assim, os normais brincando, porque é o normal, né? Que tem hora pra tudo, hora pra horário de almoço, horário de café da manhã. E nós vamos começar hoje. Carlinhos, não tem hora pra nada, não tem hora pra começar, não tem hora pra sair. É isso aí. Essa que é a minha profissão, viu? Essa que é nós amamos de paixão. Então, olha lá. Pomarola saindo da garagem, da casa da minha mãe. Da casa da dona Sônia. A mãe dona. Quem vai. Aí, Bim, meu amigo Bim. Bim Caminhões aí, ó. Carrão do Bim. Tá comigo? É meu, né? Mas é dele. Patrocinado pelo meu amigo Bim Caminhões. Vamos sair aí, ó. O pessoal vai me levar pra pegar o alemãozinho que tá lá na casa do patrão ali, logo ali. E vamos fazer a primeira carrada pra vocês aí, tá? Vamos carregar o chapô. Vamos carregar o chapô ali, ó. Meu Deus do céu. Vamos carregar o alemãozinho. Deixa eu fechar o portão aqui pra vocês aí. Fechar o portão aqui, porque a dona Sônia não tem motor não, viu? Motor braçal. Olha lá, meu chofé moral, ó. Vai me levar ali, minha motorista particular de Pomarola. E vamos que vamos aí, né, galera? Vamos lá fazer nova história. A partir de agora, desse momento aí. Aí, ó. Ó, chofé moral. É. Vamos que vamos? Vamos. Então vamos, pode acelerar aí. Eu vou gravando pra galera aqui. Então é isso aí, galera. A partir de agora, nova história aí. Vamos que vamos contar a história pra vocês. Esse novo recomeço aí. Tô indo com muita ansiedade. Pode ter certeza que tô, né? Tô com ansiedade, porque vai ser tudo diferente, né? Caminhão diferente, coisas novas. Agora é Estrela, Mercedes. Ele vai se chamar Alemãozinho, porque se é da Mercedes, é alemão, né? A Mercedes é alemã. E ela é branquinho, né? Então eu juntei tudo isso e vou colocar de Alemãozinho. Vai ser o novo personagem desse canal, que vai se chamar Alemãozinho. Então é isso aí, galera. Estamos aqui logo do bairro, aqui na frente, aqui lá na casa do patrão, do Capa 10. O Capa 10 está feliz, dizendo que o caminhão ficou top, com as rodinhas pretas. Eu falei, se você tiver dinheiro para investir, vai ficar mais top ainda. Deixa com o Carlinhos. Mas é isso aí, galera, vamos lá. Vou fazer o carregamento ali, vocês vão acompanhar o carregamento, o destino, a viagem. É isso aí. Se começa hoje uma nova história, né? Eu quero, no passar do tempo, voltar a página lá atrás, né? Não sei se pode ser um ano, seis meses, dois meses, e assistir esse belo vídeo de novo e saber que é muito legal, tá tudo gravado aí. É isso aí, ó. Já fé moral essa, viu? Séria, seja no pé de breca, ela é séria. Já tô ensinando pra ela séria, né? Falou, galera. Então é isso aí. Lá eu mostro pra vocês aí. Tudo de bom. Então é isso aí, galera. Vamos que vamos. Já peguei o carrão, já fui lá, já passei. Não deu pra gravar pra vocês, porque eu esqueci o celular dentro do carro. E aí não consegui gravar. Mas já tô com a primeira carrada é perfeita. A primeira carrada perfeita que eu vou carregar. Tô indo ali na portaria ali, ó. Olha lá, vou marcar lá o carregamento pra carregar. Aqui perto da minha cidade mesmo. Aqui perto da minha cidade não, aqui na minha cidade mesmo. Vou carregar na Grupo Cimec. Carregar um aço, vamos carregar um aço na tabela. Frete de tabela aí, ó. E vamos que vamos, né? Sabe o destino? A galera vai ser estreada. Estreada não, né? O alemãozinho vai visitar os baianos. Vamos visitar Salvador, Feira de Santana. São duas entregas, eu acho, três, são duas de ferro, duas entregas. Vou fazer ali Feira de Santana e depois Salvador. Aqui na portaria marcar, levar nota, ver que hora que eu vou carregar, se eu carrego hoje, se eu carrego amanhã. Então é isso aí, acabei de marcar. Bora, tá fechada a parceria.
Tá fechada a carga, tá combinada. E vamos que vamos aí, né? Tem 6 caminhões na minha frente. É uma coisa que a gente acha legal de muitas empresas. É esse aqui, ó. Fique tranquilo, seu Carlos. Que eu anotei meu telefone para encher a ficha. Nós ligamos no seu celular a hora que você for entrar para carregar. Então vamos aguardar. Como eu moro aqui, vamos em casa, almoçar com a mamãe, a juntar as malas e dar aquele beijo na mamãe e pedir a ela que ore por mim como sempre orou e que a viagem seja abençoada, que com certeza o Carlinhos lá vai transportar aí. Tá, galera? Vamos que vamos! Então é isso aí, galera. Eles falaram ali que tem 6, 7 caminhões na minha frente, que eles vão ligar. Aí eu vim pra casa aqui, vim na casa da minha mãe, vim resolver umas coisas aqui. Aí o caminhãozão ficou top, ó. Aí, ó, a rodinha, cinza, crono. E tá de quina aí, ó, aguardando aí, ó, pra ser carregado. Deixa eu falar pra vocês uma coisa aqui. Lá eu não posso filmar, a empresa ela não permite a filmagem dentro da empresa, então são regras. Não vou poder filmar o carregamento pra vocês, mas desde já devo carregar hoje. Se não carregar hoje, amanhã, mas se carregar vocês vão ver no vídeo aí. Deve estar postando aí hoje, o carregamento. Eu devo postar depois de carregado. Vou carregar ali, são 3 entregas na verdade. Ferro, né? Ferro é bom de fazer entrega. São uma em Feira de Santana, uma em Simões Filho e outra do lado ali, Salvador. Tudo coladinho ali. Ferro é muito bom de entregar. A carga baixinha ali, eu acho que vai, não sei o que é, mas é aço. Então aí o carrão tá aí, né? E vamos que vamos. Dei uma viajada aí, fui lá abastecer, abasteci. Mas é isso aí, galera. Tamo aí, né? Essa primeira viagem. Já doido pra poder acelerar o carro. E é isso aí. Então eu queria já, né, agradecer a todos aí que tá inscrito no canal. São mais de 104 mil aí. Tá crescendo, galera. Tá crescendo assim, ó. O pessoal tá se inscrevendo e tá. Tô ficando muito feliz poder, né, ter cada dia mais uma pessoa para mim poder compartilhar a minha alegria, para poder compartilhar as minhas viagens, para poder me poder incentivar também, para me poder mostrar a vocês que, né, tudo na vida da gente é possível se a gente correr atrás, a gente querer. Hoje eu fui abastecer o caminhão lá, onde eu abasteço no posto, aí o Naldinho me perguntou, cara, você veio e comprou esse caminhão aí e tal, cadê o Chapolin? Aí eu expliquei pra ele, aí ele falou, nossa, eu tô triste demais com você, cara, que não sei o que e tal. Eu falei, cara, não precisa ficar tão triste, a gente fica um pouquinho, com um sentimento assim, porque é uma outra história, né, com outro caminhão a gente teve uma história legal, e isso não é nada demais, né, galera, assim, ó, eu ontem tava assistindo o jornal, eu estava assistindo o Domingo Espetacular, Fantástico, e vendo as famílias que estão passando por momentos assim, ó, de perca que você nem imagina. Então, essas famílias aí, eu quero pedir a Deus que dê forças para recomeçar de novo, né? Essas famílias servem de exemplo para a gente também, né? Me fortalece, assim, de uma maneira tão grande que ontem eu deitei e agradeci a Deus pelo meu dia, né, por tudo que ele tem feito na minha vida aí, por essa oportunidade. Como eu falei mais uma vez, são quantas pessoas que estão aí há anos, 2, 3 anos, querendo pegar uma máquina dessa para trabalhar e não tem oportunidade. E para mim veio, não só esse, mas veio vários caminhões, muitos caminhões aí, assim, igual o Denis veio, depois do Denis, pessoas me ligaram, querendo, quer pegar um caminhão para trabalhar, quer isso. Então, assim, isso é legal, eu tenho isso de, né, como conquista. E voltando ao assunto das famílias, essas famílias que perderam tudo, né, perderam a vida, perderam criança, perderam família, que são os maiores patrimônios que a gente tem, que são a família da gente, são as pessoas que a gente ama, né? Casa, bem material, perde, né, toda uma vida, mas Deus dá força para trabalhar e construir de novo. Então se sente na situação como eles, o meu não é nada, o meu só vou recomeçar de novo e vamos trabalhar. E vou pegar esse caminhão aqui, ó, dá uma, não sei se é 1 mês, 2, até o caminhão. Ainda tenho dinheiro meu pra me temperar pra comprar o caminhão. Com certeza vai ser, se for a vista, não sei se vai ser financiado, só Deus sabe. Mas eu vou comprar outro, se Deus quiser. Mas é isso aí. E aproveitando, eu tô lembrando de um cara aqui, né, que na vida da gente nunca deve falar, né?
assim, não, ou nunca. Um dia, esse cara, quando eu fui fazer esse canal, agradecendo, aproveitando aí esses... agradecendo aí esses 104 mil pessoas, e eu tenho que agradecer aqui hoje, nesse exato momento, uma pessoa que eu conheci, foi anos atrás. Essa pessoa, eu tava num evento, numa festa, e essa pessoa tava lá também, me seguia no Facebook. E quando eu tava começando o meu Instagram, e quando eu tava com o Chapolin nesse evento, no início, galera, eu pensava assim, ó, as pessoas estavam vindo por causa do caminhão. Então eu deixava para tirar foto do caminhão. Então eu nem imaginaria, daí muitas pessoas iam, ah, tirar foto com você, cara. Aquilo para mim, eu ficava louco, né? Eu ficava com vergonha, sem graça, os caras querendo tirar foto comigo, ou oh, tira foto comigo, eu tirando. Eu pensei, cara, eu sou um caminhoneiro, não sou nem um artista, mas eu acho que algumas pessoas vinham muito por causa do caminhão. Realmente, muitas pessoas vinham tirar foto com o caminhão. Mas muitas pessoas vinham tirar foto comigo, vinham conversar comigo, vinham apertar minha mão. E aquilo, pra mim, foi me enriquecendo aqui. Me enriquecendo, me enriquecendo. E essa pessoa chegou, eu me lembro como se fosse ontem. Né? Como se fosse agora, nesse exato momento, essa pessoa me puxou pelo teto. Essa pessoa chegou pra mim e disse pra mim assim, cara, tu é um cara batalhador, lutador, com uma humildade que não tem tamanho, fiquei agradecido. Não tô me gravando, foi ele que falou. E disse pra mim assim, cara, tu tem que fazer um canal pra tu no YouTube. Tu tem que fazer, cara. Tu tem que fazer e compartilhar toda essa alegria que tu tem, toda essa esse teu talento de rodar pelo Brasil, mostrar pras pessoas essa paixão que você tem pelo caminhão, pelo transporte, que não é fácil. Nem todas as pessoas fazem essa profissão sorrindo, né? E tu faz esse canal, cara. E eu não dei bola pra aquilo, não. Né? Ele falou, aí ele é vendedor da Mercedes. Ele é vendedor da Mercedes. Aí ele tava com o Chapolin e falou, quero um dia ver você andando de estrela. Aí eu falei, cara, um dia nós vamos andar de estrela sim, quem sabe. E a gente não sabe de amanhã. E aqui não dei muito crédito pra aquilo, não, né? Eu falei, é. Ele falou, não, nós vamos pegar o Chapolin e não sei, pode ser que vai acontecer, você compra outro, mas um dia eu quero ver você andando numa estrela ainda. Eu falei, quem sabe, Deus que sabe. Pois é, maninho, hoje eu te mando meu abraço. Te mando que hoje estão andando de estrela. Hoje o Carlinhos está andando de estrela. E com certeza quero fazer essa estrela aí também, brilhar também. Quero fazer pessoas rir, sorrir, fazer história com o alemãozinho aí, ó. Tá, maninho? Foi de Chapolin, mas agora é alemãozinho. Quero mandar um abraço pra você. Vou colocar a foto do maninho quando eu conheci ele aí, né? Eu era mais magro, tá? Foi num evento legal. Então o maninho é um cara espetacular. E o Mani foi uma primeira pessoa incentivadora que pegou no meu pé uma, duas, três vezes para fazer o canal no YouTube. Hoje eu tenho 104 mil pessoas. Agradeço primeiramente a Deus. Segundo, ao Maninho. Terceiro, aos editores que passaram por esse canal. Ao Juninho, que criou o canal. Juninho de Divinópolis. Você, Juninho, tá? Um abraço para sua família aí. Muito obrigado, Juninho. Você lembra quando eu falei com você quando crescesse? Nunca esquecerei de você, cara. Você que fez por mim, pro meu canal. Depois o João Pedro da Arribitados, página 009 também. O João é um cara espetacular que tomou conta, me incentivou também, fez algo bacana pra mim. Né? O João Pedro lá da página Arribitados 009. Depois o João Pedro é muito carregado, galera. Ele não dá conta nem do canal deles. Né? Às vezes o Zezinho aí toma conta do canal deles. É muito apertado o João, um moleque estudioso, também um moleque focado. Depois eu vim passar para o Marcelo também, que fez um belíssimo trabalho. Crescemos junto também, Marcelo. Né, porventura de não deu certo, sim. O Marcelo também estava passando por problemas familiares, com a família e já. E hoje temos o Zezinho. Então são pessoas que vão fazendo parte da minha vida também, que eu nunca esquecerei e sempre somarei como amizade, né? E como agradecimento. Sou grato a todas essas pessoas aí, tá? E é grato a você, maninho, também. Muito obrigado, cara. É de coração mesmo. Às vezes eu seguro a emoção, porque o Carlinho é meio chorão, mas sou grato a você, tá? Então aí, maninho, ó, vou andar de estrela, compartilhar com você, maninho, a galera aí da Cardizo aí, galera show, maninho, né? E é isso aí, Chapolin foi embora, mas tem um alemãozinho, não é meu, é do patrão, mas vou correr sentado, joelho dobrado, com alegria e ousadia. Falou, galera, fica com Deus. Devo gravando pra vocês as viagens, olha que é carregado lá, não posso gravar. Tô em casa, vou almoçar, depois vou lá carregar e o trajeto eu vou gravando pra vocês aí. Que venha novas histórias, que venha novos inscritos, que venha novas amizades. Inscreva no meu canal aí, ó. Deixe seu like, deixe seu comentário, se inscreva no cantinho da tela. Tá, galera? Então é isso aí. Fica com Deus. Quero mandar um abraço também aí pro Netinho e pro pai dele aí, ó. Esqueci o nome do pai dele aí. Eu vou olhar aqui o nome do pai dele aqui e gravo pra vocês aí mostrando aí.
netinho Rota 262, pro pai dele e pro Arnaldo lá. Falou, Arnaldo. Arnaldo aí dos Estados Unidos aí que me segue no Instagram, a gente conversa bem pelo WhatsApp, pro Dudu também lá que mora nos Estados Unidos, né, pro Marquinhos e pra toda a galera aí que me inscreve no meu canal. E aos pouquinhos a gente vai tentando mandar abraço, galera. Me perdoa porque mandar abraço pra todos é um pouco complicado. Mas é isso aí, tá, galera? Fica com Deus e vamos que vamos. E tudo de bom! É, galera, mandar um abraço aí pro... O Ender Montanha, né? Que eu falei que vocês queriam mandar aí. É o Ender Montanha, o netinho e seu pai aí. Né, ô Ender, quem sabe aí? O netinho falou comigo, se você tivesse falado que tá desempregado, tinha comprado um carrão pra você rodar. Ele e o pai dele, viu? Vocês dariam aí o carrão pro Carlinho rodar? Fala comigo aí, deixa no comentário aí, tá? O Ender Montanha, o netinho, a galera toda aí da Rota 262. Um abraço pra todo mundo. Tudo de bom!